Então bora lá, então sabe a dica da boada do 9? Primeiro você faz 9 vezes 1 um, até 9 vezes 10. E aí você só precisa saber. 9 vezes 1, um, 9, professor, muito fácil. E 9 vezes 10, 90, professor, pronto. Já terminou. Como assim, professor? Tem que preencher! Olha que legal! 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. E o 9 que já está lá, e agora você faz ao contrário. Um, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e o 9, que já tá lá. Legal, né? Curte essa dica. De... Bora lá então! Tabuada do 8, uma das mais difíceis, até eu ter descoberto esse macete. Como é que vai funcionar? Você faz lá, do 8 vezes 1 até 8 vezes 10, depois você vem preenchendo. 0, 1, 2, 3 e 4. Repete o 4, 5, 6, 7 e 8. E agora, para terminar, você vem subindo de 2. Em 2, 0, 2, 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6, 8. Curte! Então bora lá então, sabe o que é isso? Tabuada do 7. Saca só nessa dica. Primeiro você faz um jogo da velha, depois você vem colocando assim, ó, um, dois, três, quatro, 5, seis, 7, 8, 9. Depois você vem colocando assim, ó, na horizontal, zero 1 um, e 2, repete. 2, 3, 4, repete. 4, 5 e 6. Olha que bonito! Se você sacou, você já viu que isso daqui é tabuada do 7 vezes 1, um, vezes 2, vezes 3, vezes 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Então fala! Oh, oh. Então ó, mais uma de que maneira! Tabuada tá do 6! Professor! Eu tô vendo os 5? Ó, aluno, eu segue aqui o raciocínio. Vamos fazer a tabuada do 5 primeiro. 5 é muito Professor! Muito fácil a tabuada do 5! Pois é, aluno, por isso que a gente vai começar por ela. Como que é a tabuada do 5? É sempre de 5 e 5. Ou se você ainda preferir, é sempre 050505. E assim vai. E depois você põe ó, 1, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 4. O que você preferir? Aí agora, olha o macetezinho maneiro. O que, que você vai fazer agora? Você vai pegar todos os números e somar com esse daqui. Como sempre, assim, você não entenderá nada. Ó, ó. 5 mais 1, 6. 10 mais 2, 12. 15 mais 3, 18. 24, 30. 36, 42, 48. E o nosso 54. 54. Então, é que, então mais uma dica, um macetezinho maneiro, trabalho do 3, muito legal. Você vai fazer um jogo da velha. Sai pra, pra mim, isso é uma hashtag Brothuno, jogo da velha. O que, que você vai fazer? Você começa aqui, ó: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 e 9. Praticamente já terminou. E agora você só vai assim, ó, na horizontal 0, 0, 0, 1, 1, 1, 2, 2, 2, e aí. Se você já percebeu, aluno, isso aqui é a tabuada do 1: 3 vezes 1, 3 vezes 2, vezes 3, vezes 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bora lá então, só fazer a tabuada do 3 Professor, Sai! Por que eu vou querer saber fazer a tabuada do 3? Eu não sei, mas se um dia cair na sua prova e você não vê esse vídeo, você vai se arrepender. Então, ó, é rapidinho, menos de um minuto. Ó, ó, o que, que você faz? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Depois você vem fazendo o quê, Ó? 1, 2, 3, 4, senta fora! Então, não põe. 5, 6, 7, 8, 7! então não põe 9, 10, 11. E o 12 que você vai fazer? Não põe. E aí você põe o um 13 aqui. E depois o 9, eu esqueci de pôr o 0 aqui. Legal. Tabuada do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10 vezes 13. Então, lá, então sabe resolver isso daqui? Ó, ó, dica da tabuada do 9, hein? Como é que a gente faz a tabuada do 9? Você começa com aqueles dois mais fáceis: 990 e 99. Beleza? E agora é só fazer de 0 a 9. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e o nove, que já tá lá. E agora você vai subindo. Zero, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito e o nove, que tá lá. E já acabou. Professor, sai, não! É só pôr 9, 9, 9, 9, 9, 9, 9, adivinha? 9! Isso mesmo! Curtiu essa dica? Então, Bora, aí, nosso... sabe aquela dica marota da tabuada 19? Essa aqui já não é tão conhecida, hein? Mas como que a gente faz as tabuadas? A gente sempre começa com as duas mais fáceis, que é 190, que é 19 vezes 10, é só pôr 0, um fácil, e 19 vezes 1. E agora, o que, que você vai fazer? Você vai acrescentar de 0 a 9. Como assim, professor? Ó, 0, 1, um, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, e o 9 que está lá. E agora você vai fazer de 2 em 3. Como assim, professor? Ó, ó, 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, e o 19 que já está lá. Curtiu essa direção? Vamos só fazer a tabuada do Mentirão, professor! 21. Não sei aluno, mas olha que legal o jeito que é o preenchimento Ó, ó, ó O que, que você vai fazer? Você começa com 1, 2, 3 4, 5, 6, 7, 8 9, 10, ó, já tá bonitinho E o que você vai fazer? Vou até preencher com o outro agora Ó, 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 você vai de 2 em 2 2, 4 6, 8, 10 12, 14 16, 18 e 20 Não, aí você só põe um o 2 <laughs> Professor, não achei nada bonito meu, eu achei muito bonito. Curtiu essas dicas? Segue nosso perfil e bora estudar demais!